Fazendo isso, você sempre vai ganhar dinheiro em opções binárias. É isso aí, galera. Vou estar passando uma estratégia para vocês, tá? Ó, linhazinha de tendência de alta, tá? Vamos estar marcando esse gráfico aqui de uma forma correta, beleza? Ó, vamos estar olhando aí o que, que esse gráfico proporciona para a gente. Ó, todo mundo ia falar que esse gráfico aqui é horrível, mas se você analisar o gráfico de uma forma correta e fazer as marcações corretas, ó, eu peguei aqui, ó, topinho ali atrás ali, tá? E vamos estar olhando, ó. Se você fizer as marcações corretas no gráfico, você consegue achar oportunidade, tá? Ó, vou marcar aqui também. Aqui também tem outra linha, tá? Ó, vamos estar vendo, ó. Vamos só marcar e vamos analisar aí, ó. Ó, repara que ali tá uma região muito interessante, tá? Deixa eu estar entrando aqui, ó. Ó, bem tranquilo, tá? Ó, vou marcar essa região aqui, tá melhor, tá? Ó, ali não tá conseguindo ir pra cima, tá? Ó. Tem dois canais aqui, ó. Tá, então aí a gente marca ali. Vamos analisar, ó, região bem interessante, né, tá lateralizado aí dentro desse canal, tá, ó, eu vou pegar uma pra baixo aqui, tá, e vou pegar mais uma taxa aqui, ó, olha aí, ó, que estouro, ó, por que que eu peguei, ó, ele tem aquela linha ali embaixo pra ir buscar, tá, aquela região, ele já tinha deixado venda para mim ali, ó, deixou venda no candle anterior também, tá, e ele não conseguiu engolfar, então ele tinha que vir buscar essa região aqui, tá, galera, olha que interessante, um gráfico horrível, que todo mundo falaria que tá horrível para operar, mas se você fizer a marcação, né, e deixar ele correto, cara, não tem erro, tá, não tem erro. O negócio é assistir, putz, peguei pra 14 minutos, caraca, não acredito, cara. Putz, peguei pra 20 minutos, cara. Bom, ia dar um win, tá? Agora, se ele parar em cima da nossa linha aí, eu vou entrar pesado, eu vou pegar umas taxas aqui, tá? Porque eu tinha colocado, achei que eu tinha colocado, vou pegar mais umas taxas. Eu achei que eu tinha colocado pra um minuto e eu peguei pra 20 minutos. Olha ali, cara. Aí que tem essas coisas aí, né? Complicado. Mas enfim, ó. O que importa é que aqui tá dando win, tá? Vamos tá esperando aí, ó. Ponto de inflexão top. Isso daqui, galera, é algo que você não vê, tá? Por aí. Olha aí. Olha aí, cara. Você começa a analisar o gráfico, tu começa a achar oportunidade, mas tem que ter uma análise precisa, tá, galera? E eu tô bolando uma super mentoria, tá? Bolando uma super mentoria. E eu vou passar pra vocês de uma forma gratuita, tá? Pra vocês conseguir ganhar grana aí nesse mercado, tá bom? Olha aí, ó. Um winzaço, tá? Um winzaço. Já dei uma alavancadinha boa na nossa banca, tá? Ó, vamos estar procurando aqui o que que proporciona pra gente essa, ó, conta real, tá? O que que proporciona pra gente aí, ó, vamos estar esperando. Eu gosto da Ike, tá, galera? Porque a Ike tu consegue estar vendo o gráfico, ó, de uma forma totalmente diferente. Olha só que coisa linda. Tu consegue estar analisando ela de um jeito que nas outras corretoras não tem, tá? E a Ike tá pagando certinho. E ainda mais, tá rolando um cashback. É, 30% de volta. Cara, tá dando pra ganhar dinheiro a dar com pau aqui, ó. Olha só essa lateralização ali, ó. Esse zoom aqui, né? Esse super zoom aqui, que tu tira ele. Cara, é top, tá? Nenhuma outra corretora tu consegue analisar o gráfico desse jeito aqui, ó. Então, a Ike é top, cara. Quem quiser se inscrever, o link tá aqui embaixo, tá? Mas voltando aqui, galera, voltando aqui a nossa alavancagem e a nossa estratégia, né? Vocês têm que estar olhando onde tem suporte, onde tem resistência, aonde o preço tá batendo, onde o preço tá voltando, tá? É super simples, super tranquilo
marcando a região, você consegue entender, cara. Você consegue entender e ver o que que o gráfico está proporcionando para você, tá? Vamos estar aguardando, ó. Vamos procurar outra paridade aqui, ó. EURJPY, tá? Eu gosto muito de operar no EURJPY também, ó. Todo mundo falaria que o EURJPY tá horrível, né? Olha só as oportunidades aparecendo, olha só. Olha isso. Ó. Aqui, ó, rompeu a linha, né? Rompeu a linha. Olha lá em cima o primeiro toque. Caraca. Ó, aqui, ó. Vamos analisar, vamos analisar. Eu gosto de estar analisando, tá? Gosto de estar... Ó. Marcando as regiões, tá? Região bem forte aqui, ó. Ó. Eu gosto de olhar e... Ó. Ó, vamos estar olhando. Vamos estar esperando. Ó. Tá tentando ir lá em cima, não tá conseguindo, tá? Tá tentando fazer uma figura gráfica, vocês podem estar vendo ali, ó, figura gráfica. Essa região aqui também, ó, ó, canalzinho de alta, ó, figura gráfica aqui, ó, olha isso, ó. Olha como ela se comporta dentro do canal aqui, cara. Olha que coisa linda. Isso daqui é aquelas figuras gráficas lá que vocês não dão bola. Isso aqui, cara, é o que bota dinheiro no bolso, figura gráfica, cara. Tu consegue analisar cada coisa, ó, o suporte, as resistências, onde o preço tá batendo ali, o suportezão, ó. Aqui em cima aqui, olha só que região linda pra tá dando uma venda, ó. E aqui, ó, tá interessante, ó, ela tá vindo buscar a nossa região ali, ó. Ó. E se ela for ali, eu vou dar uma entradinha, tá? Ó, dei um, dei uma aqui, tá? Vamos estar esperando. Opa. Vou pegar mais umas taxas aqui, tá? Pra defender. Ó, ela vai dar uma retração gigante, que ela não pode romper com tudo assim, só se for notícia, tá? Mas eu já olhei ali, não tem notícia esse horário. Então ela tem que retornar lá pra cima, tá? E galera, pro vídeo não ficar muito longo, cara, eu vou parar por aqui, tá? Ó, já demos uma alavancadinha boa aí na banca, tá? Ganhamos um trocadinho. Hoje eu não posso me estender muito, tá? Mas aí, ó, 13K, né? E é isso aí, galera. Fechou? Ó, figura gráfica, tá? Vai marcando a região, vai olhando aonde o preço tende a bater, aonde o preço está retraindo. Ó, aqui tá dando loss, acho que vai ser loss, tá? No próximo vídeo eu falo para vocês se vai ser loss ou se não vai. Fechou, galera? Um abraço, quem puder curte aí, tamo junto e tchau, tchau.